Meus amigos, que os jogos comecem, ou eu posso dizer que já começaram, né? Desse assunto aí que tá tendo destaque aí no Brasil, né? Na internet, sendo um dos trending topics do Twitter, mais de 56 a 58 mil tweets na plataforma do Passarinho das Tretas. E vão ganhando aí novos personagens, novos capítulos dessa história envolvendo aí a Haluka, Jean Ely e os demais criadores de conteúdo, e agora com destaque maior, o Digo, da qual, do pronunciamento que ela fez, a gente aqui reagiu, falando aí do Digo, dizendo que ia expor o Digo, perere parará, só que ela não sabe que só esse último vídeo dela aí já gerou provas contra ela mesma, e eu vou mostrar pra vocês. Nesse vídeo que nós reagimos aqui do canal, ela falou algo referente ao Jean Ely, se referindo a ele como o Shrek humano, né? Dizendo o seguinte: se eu colocasse aqui tudo que eu sei sobre o Jean Ely, eu não ia fazer vídeo, eu ia levar o caso pra delegacia. Está se referindo a um envolvimento, um suposto envolvimento entre o Jean Ely e uma TikToker de nome Thaís, né? Que é muito conhecida aí do pessoal do TikTok. Inclusive o tio Jim falou a respeito, né? Vou colocar aqui na tela. Eu li no vídeo do React e eu vou repetir aqui para vocês. Dizendo que lembram da Thaís que supostamente traiu o namorado para ficar com o Jean? Então, ela tem um contrato onde não pode entrar em qualquer tipo de coisa que manche sua imagem. Então, ela vai acusar o Jean de assédio, não posso falar a palavra, e até mesmo processá-lo. Porque se descobrir que houve essa, confirmar essa traição, quem vai ser prejudicada é ela. Porque no contrato tá dizendo que ela não pode se envolver em nenhuma confusão, nenhuma treta, nada que venha manchar. Se for descoberto, aí vai fazer o quê? Joga nas costas do Jean Ely. Aí ele fala: e boto minha credibilidade aqui na roda, já vi as provas, o Jean me mostrou tudo, ele é inocente novamente. Haluka tá se apoiando em alguém que é mentirosa também, mano. Isso falando com seus inscritos. Tanto é que o Jean Ely, vamos assim, o Jean Ely, né, ó, tá, foi lá e registrou BO. Registrou um boletim de ocorrência do dia 5/5 às 7h48 e foi deferido o BO por calúnia. Exatamente. E ainda pode se agravar. Não pode somente ficar na calúnia. Tanto é que teve outro também, o próprio tio Jim. Aí eu não sei se foi referente com a Haluka, né, também. O tio Jim registrou boletim de ocorrência. Tá aqui, ó. Delegacia online do Rio Grande do Sul, da Polícia Civil. Aí tá aqui o nome do tio Jim, né? O protocolo. E que foi feita aí vai ser feita a análise, né, para deferimento se vai ser aceito ou não. Se vai ser aceito ou não. O negócio é o seguinte: eu falei que esse vídeo que a Haluka fez vai prejudicar mais a ela. Mais a ela. Por que que vai prejudicar mais a ela? Vamos acionar, vamos brincar de Yu-Gi-Oh! Vamos acionar a carta da justiça? Ou então da justiça justa, né? Ou a verdadeira justiça? Ou a justiça correta, né? Porque tem várias traduções aí referentes a essa carta do Yu-Gi-Oh! E até dentro das escrituras sagradas se refere também à reta justiça, à justiça correta. Vamos aqui com base. Vamos lá! Se Haluka ou essa menina for na delegacia fazer a denúncia do Jean Ely de assédio, se vai ter investigação, e se for comprovado que não houve nada disso, elas podem responder Haluka e a menina no artigo 340 do Código Penal, que diz: provocar a autoridade comunicando-lhe ocorrência de crime de contravenção que sabe não ter se verificado. Você chegou na delegacia: ah, aconteceu isso. Foi? Tem testemunha? Tem um não.
Você tá com base em quê? Eu tô com base nas conversas que aconteceu no Fantástico Mundo de Bob. Muito bem, minha filha, parabéns. Pois agora você vai responder criminalmente por falsa denunciação de crime ou denunciação caluniosa. Eita. Artigo 340. Pá, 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 pá. Vai, vai, vai e tenta pra ver. Outros crimes também. Vou colocar aqui na tela, né? Aqui, ó. Pra vocês verem com seus próprios olhos. Artigo 340. Tanto Haluca como a menina se seguir adiante. O Jean-L tendo provas, tendo álibi. E o delegado entender que aquela comunicação é falsa, pode responder no artigo 340 por denunciação caluniosa. Outros delitos também que eu já falei nos vídeos anteriores que Haluca corre o risco é o do artigo 138 de calúnia, que é caluniar alguém imputando-lhe falsamente fato definido como crime. Aí entra também a questão da denunciação caluniosa, né? Um agravante, 340 e o 138. Porque por várias vezes nos vídeos em que ela fez referente ao Jean-L, aquele lá, pronto, aquele de 16 minutos, xingou ele várias vezes, colocou em xeque a sexualidade do rapaz. E dentre outras coisas, que tá entre os crimes contra a honra. Ah, detalhe. Esse artigo 138 pode cair no colo do Ramsés Pequeno também, porque ele, de pavio curto, gravou o vídeo e também proferiu ofensas, injúrias, que está constando no artigo 139, 138 calúnia, 139 difamação, difamar alguém imputando-lhe fato ofensivo à sua reputação. Cai no colo da Haluca também. Por conta de ter dito que o cara era algo sem ser. Com provas em que? Isso que eu estou falando é dentro do artigo 139 do Código Penal. Mas ainda tem mais. Ainda tem mais. Vamos para o artigo 140 do Código Penal. Haluca também pode responder por injúria. Injuriar alguém ofendendo-lhe a dignidade ou decoro. Injuriou várias vezes o Jean-L, várias vezes. Foram as outras pessoas que também foram gravadas, foram expostas, foram sujeitas ali ao ridículo, pode responder também no artigo 140. Agora vocês entenderam por que que ela apagou todos os vídeos, por que que apagou todas as fotos, porque estavam gerando prova contra ela mesma. Se tá na dúvida, pergunte a um amigo seu que é advogado, pergunte a um amigo seu que é delegado, que vai esclarecer isso aí bem direitinho. Agora vem a cartada mestre. Vocês lembram que nesse vídeo último ela proferiu ameaças. Ameaças coletivas. E entre uma delas ao Digo. Artigo 147. Ameaçar alguém por palavra, escrito, gesto ou qualquer outro meio simbólico de causar-lhe mal injusto e grave. O vídeo que ela fez já é uma prova. Ela gerou prova contra ela mesma. Estou falando aqui amparado na lei. Gerou prova contra ela mesma. Apagou os vídeos porque os vídeos estavam gerando prova. Mas nós sabemos como é a internet. Não adianta apagar. Alguém já deve ter salvo. Não é? Mas ainda tem mais. Tem mais, tem mais. Assim, as pessoas que se sentiram ameaçadas podem registrar o boletim de ocorrência. Pode registrar. Porque se acontecer algo, aí vocês vão associar a quem? Pois é. Agora vamos lá, para as pessoas que tiveram ali os seus exposed fakes, as suas gravações expostas, principalmente o Jean-L.
Artigo 153, eu falei em vídeos anteriores que eram das consequências. Você pode conferir no canal. Divulgar alguém sem justa causa, conteúdo de documento particular ou correspondência confidencial de que é destinatário ou detentor cuja divulgação possa produzir dano a outrem. Isso vale para mensagens de WhatsApp, vale para gravações telefônicas, para gravações de Discord e vale até mesmo para videoconferência. Se for exposto sem autorização da pessoa do outro lado, pode intercorrer no artigo 153 do Código Penal Brasileiro. Continuando, agora para os canais que produziram conteúdo referente a Haluca e se resguardarem judicialmente. Se você fez vídeo com base no artigo 220, que permite a manifestação, pensamento, a criação, expressão e formação sob qualquer forma, processo ou veículo, não sofrerão qualquer restrição, observado o disposto nessa Constituição. Se você fez vídeo e ela foi lá e ameaçou, opa! Se eu não ofendi, não injuriei, não caluniei e utilizei com base informações, não vai acontecer nada, porque você está amparado na lei. Outra coisa também, vamos lá para o artigo 5º da Constituição Federal, que permite a todos o acesso à informação. Artigo 5º, parágrafo 14. Isso é permitido. Se for para informação, conteúdo voltado para informação e que não foi utilizado para nenhum outros meios danosos, nocivos, está sim amparado por lei. Ah, Cleiton, mas utilizaram aí, estão chamando a Haluca de a Haluca ou de Júlia, fizeram doxes. Eu não sou a favor de expor documento pessoal, CPF, tananã, tananã. Detalhe, os canais utilizaram um documento público chamado capa de processo. E o processo na íntegra está lá para quem quiser ver. Está para quem quiser ver. E isso é permitido na Lei 12.527, que é a Lei de Acesso à Informação. Informação, ou seja, se é um documento público, está lá no artigo 3º, no parágrafo 2. Divulgação de informações de interesse público é independente de solicitação, ou seja, é um direito fundamental de acesso à informação e é assegurado por lei. Nando Moura, Jay Nelson utilizaram um documento público e o documento público estava lá. O Ramsés ainda foi até legal de ter ocultado o nome da Júlia, mas já era tarde, todo mundo já sabia quem era a Júlia. E agora a própria Haluca confirmou o nome, ou seja, não tem mais para onde correr. Vamos mais aí adiante, tem mais. Tá aqui, eu coloquei mais uma vez o artigo 5, né, que me garante... Aqui já é da lei de imprensa, né? Da lei de imprensa, que é permitido sim que eu possa ter o pensamento e a procura, o recebimento e a difusão de informações e ideias por qualquer meio, sem dependência de censura, respondendo cada um nos termos da lei pelos abusos que cometei. Se você fez conteúdo sobre a Haluca para fins de informação, fins de opinião, não proferiu injúrias, não utilizou documentos não permitidos pela Lei Geral de Proteção de Dados, tá ok. Você não vai responder nenhum processo por isso. Nenhum processo. E se vir pra cima, pode responder no artigo 147 por ameaça. Então é isso que eu queria falar pra vocês aí, utilizando a Carta da Justiça. E vamos aguardar mais capítulos aí referentes a essa história toda envolvendo Haluca, agora Jean L, envolvendo Digo, envolvendo canais de opinião e pererei para lá.
Eu espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreva no canal e ative as notificações para receber novidades. Aqui no canal Cleiton Fuse TV, Deus e Cristo abençoe. Muito obrigado a todos, até a próxima e fui!